Se o pessoal na sua casa é daqueles que acredita que no final do ano não pode faltar bacalhau de jeito nenhum, anota essa receita, faz pro pessoal, você vai surpreender todo mundo. Confia em mim. E aí, gostaram da receita? Nada mal uma saladinha para quem não tem neve no inverno, né? Bom, espero que vocês tenham gostado, espero que vocês tenham um ótimo ano, boas festas e um 2017 cheio de time do André. Beijo!